E por que que tem todo mundo que é orgânico? Por quê? Porque quando você compra, você sabe que é tá livre de agrotóxico. Então você tá, já está tá marcado na cabeça das pessoas que você está ingerindo qualidade e melhorando a sua saúde. Então a pessoa, ela tá comprando o que ela vai comprando saúde. Ela sabe que é mais nutritivo e realmente alguns trabalhos científicos mostram que a quantidade de vitamina C e, e antioxidantes são maiores comparados com os produtos convencionais. Então, quando a pessoa compra o orgânico, na cabeça dela ela já está comprando saúde e mais nutrição. Além disso, ela sabe que está preservando o meio ambiente. Então ela não se sente culpada. Porque está destruindo o meio ambiente, porque está pondo fogo na Amazônia, então ela, não vai, ela vai saber que ela está ajudando, contribuindo, colaborando com a preservação ambiental de alguma maneira.